estão tão divididos em tantas organizações diferentes e partes sectárias disso que é até errado. Somos todos filhos de Deus quando nascemos de novo. Isso, vejam. E a verdade é que Deus quer que saibamos disso, que somos seus filhos. Se simplesmente esquecessem, e aqueles que queiram ser de um jeito que sejam, e que vocês sejam irmãos, é só isso. Não. O que causou isso foi separá-los. Separar. Estão vendo? O quê? Foi separar, dilacerar, separar os irmãos, colocar fora e separarem-se. No, sir. Não, senhor. We're not separated. We're one. Não somos separados, somos um. That's right. É isso mesmo. Now remember, agora lembrem-se, the temple of Solomon was cut out all over the world. O templo de Salomão foi talhado em todo o mundo. Here comes one rock twisted this way. E eis que vinha uma rocha torcida desta maneira, one rock twisted that way. E uma rocha torcida daquela maneira, one cut up this way. E uma talhada desta maneira, one cut that way. E uma talhada daquela maneira. But when it come together, mas quando foram colocadas juntas, there wasn't a buzz of a saw, or não houve um zumbido de serra, or sound of a hammer. Nem um som de martelo. Everything went right to its place. Tudo encaixou direitinho em seu lugar. God was the instructor that. Deus foi o instrutor disso. That's what's the trouble today. Esse é que é o problema hoje. One has a dream. Um tem um sonho. One has a vision. Um tem uma visão. One has a tongue. Tem uma língua. One has a revelation. Um tem uma revelação. And it's got the whole thing so messed up and everything. Isso deixou o negócio tão atrapalhado e tudo mais. You got denominations and broke up everything. Vocês têm denominações e separaram tudo. You ought to bring it back to a final foundation. Tem que se trazer isso a um fundamento definitivo. And that's God's word. E tal é a palavra de Deus. That's true. É verdade. Churches are built up on one. Igrejas serão construídas sobre um. But all Jesus coming on a white horse. Dizem, ó, Jesus volta num cavalo branco. Eu sei. Eu ouvi numa visão. They make a church of that type. Formam uma igreja desse tipo. Oh, hallelujah. Oh, aleluia. Come on a cloud. Ele volta numa nuvem. They make it in that kind. Formam uma desse tipo. Break them up and separate. Dividem-nas e separam. Call one another buzzard roost and e uma chama o outro de poleiro de urubu. E louse hang out and everything like that. Lugar onde piolho se ajunta. E tudo assim. My brother goes to show you first place. Ora, irmão, isso serve para mostrar em primeiro lugar your heart's not right with God. Que seu coração não está certo com Deus. When you do that. Quando você faz isso. Right. Isso mesmo. We're a brother. Somos irmãos. We must stick by one another. Precisamos ficar um ao lado do outro. We need one another. Precisamos um do outro. As pessoas se levantam e dizem, oh, eu creio em Pentecostes. Quando tinham o grande derramamento e coisas assim. E pintam um fogo. Um homem com frio não pode ser aquecido por um fogo pintado. Fogo pintado não aquece. É isso o que eram. O que é hoje? Se ele é o mesmo ontem, hoje, eternamente, isso é fogo pintado. Algum indivíduo morrendo de frio, dizemos, veja aquele grande fogo que fizeram. Ora, isso não aquece a pessoa. O que fizeram no Pentecostes, o que tinham no Testamento inicial, temos hoje. And as soon as God can get the thing on, e logo que Deus possa endireitar a coisa, down the church set together, e a juntar a igreja, the rapture will come. O arrebatamento virá. But we can't even get faith for divine healing. Mas nem conseguimos fé para a cura divina. Let alone the rapture. Muito menos para o arrebatamento. Because we're all twisted up. Porque estamos todos desorientados. One this way and one that way. Um desta maneira e um daquela maneira. Dr. So-and-so said it was, this. E o doutor fulano de tal disse que aquilo é isto. Well, my preacher said he was this. Bem, meu pregador disse que ele era isto. Oh, they dress fine, mine. Oh, trajam-se bem, que coisa. Highly cultured as they can be. E cultos, o tanto quanto possam ser. Polished scholars. Eruditos, polidos. Still the devil. Mas mesmo assim, o diabo. But they're born again. Mas tem gente que nasceu de novo. Sitting in there. Que se encontra aí.
And we religious people, e nós, as pessoas religiosas, we've got a lot of impersonators. Temos muitos imitadores on both sides. Em ambos os lados. I said, how little you preach. Eu disse, como vocês pregadores conhecem pouco. I said, instead of baptizing your body, eu disse, em vez de batizarem o corpo, you need your brains baptized. Precisam da mente ser batizada. That's right. Isso mesmo. You don't stop to think of things. Vocês não param para pensar nas coisas. You don't try to consider it. Vocês não procuram considerar isso. They didn't stop to try to figure out. Eles não pararam para tentar entender. See, that was the Son of God. Para ver que era o Filho de Deus. They wasn't spiritual enough. Não eram suficientemente espirituais to know it. Para saberem disso. That's it. They read over the thing. É isso. Eles leram a coisa por cima. Sure, Jesus was supposed to come in Jerusalem. Claro, era para Jesus entrar em Jerusalém. On a mule and so forth. Montado num jumento e assim por diante. But they look at it as a second coming. Mas eles estavam olhando para a segunda vida. And the same thing today. E é a mesma coisa hoje. They're looking over the top of the real thing. Estão olhando por cima da coisa verdadeira. Hallelujah. Aleluia! Right. Isso mesmo. I know God's here this afternoon. Sei que Deus está aqui esta tarde. Now, I don't take a lot of your time. Eu sei que estou tomando muito o seu tempo. But you got to see this, friend. Mas você tem que ver isso, amigo. If I never see you again, se eu nunca mais o ver, you gotta know what demons are. Você tem que saber o que são demônios. You gotta know what truth. Você tem que saber o que é a verdade e o que é erro. And it's so close. E são tão parecidos. You got to separate the thing. Tem que se separar a coisa. Now, remember, agora lembre-se. Isso não estará lá longe. On this side. Algo bem distante deste lado. Like the Pharisees. Como os fariseus. There's something way back on that side. Ou algo bem distante daquele lado. It's right up here in the door. Está bem aqui na porta. Right near it. Watch it. Bem perto. Observe isso. Now, these people in this channel, agora, estas pessoas neste canal is influenced from two different sides. São influenciadas por dois lados diferentes. Now, up here, these Christians, agora, aqui em cima, estes cristãos are influenced from above. São influenciados do alto. This parable, esta é uma parábola. Up here is another ghost. Aqui em cima está um outro espírito. The Holy Ghost, o Espírito Santo. The ghost of a man, o espírito de um homem. Christ Jesus, Cristo Jesus, the Holy Ghost, o Espírito Santo. The Holy Ghost influences his church. O Espírito Santo influencia a igreja dele in this realm of mortals. Neste estado dos mortais. The devil, by these spirits, o diabo, por estes espíritos, influence man. Influencia o homem. Now look, the next is angels. Agora veja, a seguir são os anjos. The next is God. A seguir é Deus. Now, every mortal here, agora, todo mortal aqui is influenced by one of these worlds. É influenciado por um destes mundos. You see what I mean? Você está vendo o que quero dizer? And these over here are influenced, e estes aqui são influenciados and born again by the Spirit of God. E nasceram de novo pelo Espírito de Deus. And the devil has his prophets, e o diabo tem seus profetas and God has his. E Deus tem os seus. See what I mean? Está vendo o que quero dizer? It's influence. There we go. É influência. É lá vamos nós. Stop to separate it. Pare para separar isso. Amen. Amém. Aleluia. Aleluia. I feel kind of religious right now. Sinto-me meio religioso agora. Don't take me as a fanatic if you do. E não me tome como fanático se eu fizer. I know. Eu sei. I know where I'm at. Eu sei onde estou. I'm not excited. Não estou entusiasmado. That's right. Isso mesmo. Here is the truth. Aqui está a verdade. God's word. A palavra de Deus. I don't care what kind of dream you had. Não me importa que tipo de sonho você teve. I don't care what kind of prophecy you given. Ou que tipo de profecia você entregou. If it isn't God's word, it's wrong. Se não for a palavra de Deus, está errada. But don't compare with that word. E não compare com essa palavra. It's got the whole thing so messed up and everything. Isso deixou o negócio tão atrapalhado e tudo mais. You got denominations. Vocês têm denominações. And broke up everything. E separaram tudo. You ought to bring it back to a, tem que se trazer isso a um final foundation, fundamento definitivo. And that's God's word. E tal é a palavra de Deus. That's true. É verdade.